Giovani. Responde o Atlético. Vidia tentou partir para cima. Tá fechando a porta para ele o Paulo César. É jogo duro em Madrid. Lançamento na frente na cobertura. Chegou por ali o Paulo César, zagueirão do Corinthians, quem sabe o contra. Vem o Olympique de Marselha, bola tocada aí pelo setor direito, fica na marcação Paulo César. Aí eu sou mais o Paulo César. Ganhou a jogada, protege a bola, ele ganhou a jogada na divisão. Você viu a tentativa do Dele. A bola ficou aqui com o PC. Comentou com a gente. Olha aí a tentativa de passe. Fica com ela o Paulo César pelo setor de defesa. Ainda com a bola. Outra vez o PC. A grande decisão. Foi fazendo fila ali o Adnan até perder a bola para o PC. Vê o Cássius. Bola com o PC. Corinthians com a bola. Lá vai PC. Participa bastante do jogo o PC. O que apresenta o melhor. O melhor futebol dos times que vieram de fora. Olha o PC. Ajeitou para bater.